Computador fácil de operar e fácil de comprar é no Queres. Seja rápido e acesse estas ofertas. Veja só, notebook, várias marcas e modelos, somente 199 mensais. E que tal computador com monitor LCD e escrivaninha de brinde? Só 136,40 mensais. E leve a impressora multifuncional, imprime e copia, apenas 29,90 mensais. Acesse a melhor condição da cidade. A melhor condição da cidade é no Queres.